Olá, queridos alunos do quarto ano, tudo bem? Aqui quem fala é a professora Gisele e vamos à correção de história. Na correção de hoje, primeiros anos de domínio português, livro, página 101 a 102. Vamos lá, número 1. Como ficou conhecido o período que vai de 1500 até 1530? Bem, esse período que vai de 1500 a 1530 ficou conhecido como período pré-colonial. 2. Sublinhe de vermelho as frases verdadeiras e de azul as frases falsas. Letra A. Várias expedições mapearam a costa brasileira. Verdadeiro. As feitorias consideradas como fortes serviam para proteger território português de invasões francesas. Certo também. A expedição comandada por Martim Afonso de Souza não teve muita importância nessa época. Falso. A primeira vila fundada foi a Vila de São Vicente. Verdadeiro. 3. Pinte o nome do vegetal trazido pelos portugueses que foi cultivado em toda a faixa do litoral brasileiro. Cana-de-açúcar, muito bem. Desembaralhe as letras e descubra o povo após várias lutas. Os portugueses conseguiram expulsar. Esse povo foi os franceses. E 5. Siga os números em ordem crescente e descubra uma grande riqueza do Brasil. Acertou quem encontrou o pau-brasil. Beijos e até a próxima correção.